Meus queridos e minhas queridas, tudo bem com vocês? Hora de falar sobre X, ou Ex, o novo filme da A24, essa é a produtora de filmes independentes, filmes cult, que tá cada vez mais tomando conta do circuito de cinema que de gênero, né? De gênero, assim, de filmes de terror, de filmes de suspense, ficção científica também. É a mesma produtora responsável aí por Ex Máquina, responsável por A Bruxa... Cara, responsável pela produção de Euforia na HBO, enfim. E agora, neste filme, a gente vê uma grande homenagem aos filmes de terror, slasher e ali de suspense da década de 80, também algumas coisas da década de 90, onde a gente acompanha uma equipe de filmagem de um filme pornô pra ser feito em uma fazenda, meio ali no interior dos Estados Unidos. E você acompanha toda essa equipe de filmagem com o seu diretor ali, que é um cara idealista das produções de cinema, com o. na verdade, o produtor é esse cara. Idealista, né? Que ele quer fazer mega sucesso. As atrizes, obviamente, querendo ser um sucesso e uma grande estrela de Hollywood. E também. O um cineasta, o cara que tá com a câmera na mão mesmo, que acredita que aquele filme que ele está fazendo é uma peça de arte absurda. Mas o lance é que quando eles alugam esse Airbnb da década de 80 dentro da, de uma fazenda, eles não sabem que nessa fazenda vive um casal ali de senhores, né? Um senhorzinho, uma senhorazinha, que são bem peculiares, vamos dizer assim. E, cara, tudo aqui nesse filme, sem dar spoiler nenhum, é sim uma grande homenagem ao que a gente tem nesses slashes, como por exemplo. Rios Reais ou o Massacre da Serra Elétrica. Mas é uma grande. Cara, é simples assim. Que filme divertido do cacete, velho. Muito legal de assistir esse filme. Basicamente isso. Tá? Se você gosta de filme de terror, se você gosta de clássicos como Sexta-feira 13, Hora do Pesadelo, é, Massacre da Serra Elétrica, é, Rios Revais, como eu falei. É, cara, olha os malditos. Eu acho todos esses. Eu amo esse tipo de filme. Eu amo esse tipo de filme é, quando é bem feito, né, gente? E este filme aqui tem duas coisas absurdamente incríveis. Três. O primeiro que eu vou falar, dessa terceira, é o tempero dessa homenagem, dessas referências que o Kid Candy coloca ali em relação a todos esses filmes, nos quadros, a forma que ele fala com os personagens, até a estética 4x3, né? Meio quadradona assim do filme de vez em quando, mas também na sujeira da fotografia que ele faz, para parecer que é um filme amador. E essa é a estética inclusive não do, do, do design de produção, mas também a, o sentimento da narrativa, né? Você parece que tá vendo realmente um filme universitário ali no meio, acompanhando aquela jornada daqueles personagens. Com uma, um desenvolvimento de protagonistas e de coadjuvantes, e aí falando bem dos vilões, né? De uma forma sublime, gente. Sublime, porque você pre... De novo, é aquele filme que fala sobre horror, fala sobre body horror, né? Do tipo de você usar o corpo como uma. Você fala de sexo, você fala de pornografia, mas o que realmente dá o tempero em tudo é o horror, é o suspense e também a partir do, o filme toma muito tempo para falar sobre os seus personagens e criar uma interação entre eles para que você entenda qual é a relação deles com a arte qual é a relação deles entre cada um ali daquela dinâmica que existe no grupo e a partir do momento que eles chegam na fazenda você começa a ver como que aquele background que foi colocado dentro da van começa a refletir naquelas consequências que eles vão ter quando eles enfrentam os dois velhinhos. E, gente, para quem é fã de filme de terror é, e para quem é fã de filme de suspense e slasher assim, você vai ter as melhores mortes, assim, que você vai ver em bastante tempo, sabe? Muito bem filmadas, muito bem impactadas, de, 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 tipo, com uma trilha sonora muito boa, de você olhar e ficar, Uh rapaz, que coisa delícia! Tem morte com animal, tem morte é, com arma, tem morte dilacerando a pessoa... Tem uma cena numa cama, numa cena de sexo, que você vai entender do que eu tô falando se você vai assistir, que é agoniante. De você tirar o olho assim e não não, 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 não quero ver, não quero ver, não quero ver. Eu fiquei desse jeito. E cara, é muito legal de assistir. Todos os, não todos, mas a maioria dos, dos diálogos são extremamente clichês todos eles, mas propositalmente clichês. É um filme que trabalha em cima do clichê de filme de assassino, de filmes de terror desta forma. É o filme ideal para você entender como um clichê bem executado se torna um excelente filme. E X é exatamente isso, um clichê absurdamente bem executado que inclusive já teve uma trilogia anunciada aí, vai ter um prequel, né, tipo antes para contar a história dos Vain e depois também esse aqui é o tipo de filme que traz para você como eu falei das duas coisas uma ideia de homenagem mas também uma assinatura do diretor excelente e a questão do clichê muito bem executado galera é, é eu queria muito vocês que assistem aqui a, a passar a minha ideia de que e, o quão importante é você ter um filme que é baseado em uma estrutura absurdamente previsível de tudo que você já sabe. Como que o filme vai acabar? O que quem vai morrer? É, é, o que, que vai acontecer na cena seguinte? E você é surpreendido pela execução narrativa do filme. Como que você se envolve dentro daquilo? Por que, que quando acontece metade do filme eu já tô ali dentro, sabe? Do então, tipo por que que, por que que o cara usa essa fotografia meio suja, sabe? Por que que ele coloca a maquiagem dos, dos dos personagens de uma forma super exagerada. Isso é tudo para te envolver dentro daquela atmosfera, para fazer com que a narrativa do filme vá além da simples jornada do herói que existe como protagonista. É uma construção de ambiente. E num filme como esse X, que tem horror e tem suspense, você precisa ir além né, do simples é, Da simples jornada do herói. E isso está em todos os ambientes que o diretor coloca aqui. É na casa dos veinhos, é na televisão de tubo que você vê o padre falando. Que tem o Johnny Knoxville, inclusive, fazendo uma participação. É, é na curiosidade de bastidores de saber que a atriz principal também faz a veinha que aparece lá, sabe? Tudo isso, gente, é a simplicidade de você mostrar o passado dos veinhos enquanto fotos, enquanto lembranças. E pegar esse elemento de nostalgia deles e colocar nesse novo momento de horror que eles trazem para assustar aqueles visitantes que estão ali. E, como um momento de catarse completo, você vai e vê o showdown, o terceiro ato desse filme, que é uma matança cabulosa, entendeu? Tipo, é um negócio. E eu, não é spoiler nenhum, porque o filme começa com praticamente o final, né? Do, tipo, ele mostra: olha o que, que aconteceu aqui. E aí você parte pro filme. E, gente, tudo é um filme que vale pela jornada, é um filme que vale pela experiência de você ver algo diferente. E principalmente. Sabe qual foi a minha sensação? De eu estar vendo um filme amador feito de forma profissional. É, é isso, sabe? Foi isso que eu tô vendo, que eu vi aqui. Foi um cara que quis emular um filme amador, mas ele tem tantas referências, ele entende tão bem quanto como construir personagens, como construir uma atmosfera de horror dentro daquele mundo ali é, do interior dos Estados Unidos, falar sobre conservadorismo e ao mesmo tempo falar sobre emancipação feminina em vários momentos, que eu falei, putz! acertou na mosca porque o filme fala muito sobre essa emancipação é, feminina, sobre a força da mulher em ambientes onde ela é extremamente controlada, seja no casamento dela ali na casinha com o velhinho, né, do tipo onde ela tem todos os seus desejos e suas é, e suas, suas ambições reprimidas por um casamento e um relacionamento que ela tem e aí o cara, né, ele tentando dar o que ela precisa, tentando mostrar para ela um futuro, mas na verdade não adianta, ele já aprisionou ela naquela maldição. Enquanto no outro, na filmagem de um filme pornô, você vê as atrizes buscando ideias diferente do que, diferentes do que que é uma emancipação, né? Enquanto os homens, eles são simplesmente é, os regedores de uma orquestra que, na verdade, mantém aquelas mulheres sob controle. E elas vão manipulando esses caras para conseguir sair da sua, da sua própria prisão, como acaba acontecendo ali no terceiro ato. Então, gente, é um filme super interessante de assistir, que ainda que seja um clichê, tem mensagens diferentes ali dentro. É, e ele traz uma fórmula original de falar sobre esses temas, ainda que replique vários clichês. Vale muito a pena assistir. X é o filme da 24 que deve chegar já no Canadá e no, no, na América do Norte já estreou, é, já está para já está inclusive para alugar e tal. E no Brasil tem estreia prevista para julho, se eu não me engano. Mas é um filme que eu acho que você deveria assistir de verdade. Se você é fã de terror e suspense, não pensa duas vezes. Não pensa duas vezes. se você gosta de filmes que fazem é... fazem homenagens, filmes que usam o horror para falar sobre vários temas diferentes, cara, veja. Veja, isso aqui não é só um exercício de gênero, sabe? É também uma forma de você trazer narrativas diferentes dentro de um gênero que é esse gênero de terror. Né? Tipo, fala muito sobre pornografia, como eu falei, fala sobre voyeurismo, sobre você ficar espiando as pessoas e como criar suspense em cima disso. Cara, Filmaço, um dos meus filmes preferidos de, 2020, de 2022, eu não tenho a menor dúvida disso, e eu quero saber a sua opinião quando você assistir. Deixa aí nos comentários, eu acho que esse filme para mim já vai ficar ali no top Top 10 desse ano, porque tá no lugar bem alto. Tá no lugar bem alto. Vamos ver o que vai acontecer até o final do ano. Deixa aí seus comentários, não esquece de curtir o vídeo e assinar o canal. Valeu!